Carta grudada no Shopping. O bagulho aqui tá doido, irmão. Tô de bobeira. Tô de bobeira não, tô ligado. Valeu, valeu, Nick. Porra, eu tô ligado, tem os malucos aqui que dá umas vacilação, mas o foda é que a gente não sabe se o maluco é ali do condomínio, ou se ele é parente de alguém que mora aqui na favelinha, tá ligado? Vai entrar em conflito, ficar causando estresse. Pô, mano, tu não viu nada ainda, mano. Tá fora mó tempão. O bagulho aqui tá sério. Vi uns malucos aí que não sabe nem de onde é e tu não pode fazer porra nenhuma. O bagulho é doido, né? Porra, tem uns caras também que são, porra, os caras são que nem assombração, irmão. Parece que quanto mais eu rezo, mais assombração aparece, tá ligado? Xavi, vou pegar um 22 emprestado, vou sair dando um tiro no pé geral. Porra, tá falando de assombração, irmão. Vai morrer de tétano. Tá falando de assombração, aquele maluco ali? Quem é ele? Nunca vi mais boa. Pode crer. E ela tá mijando no meio da casa. E ela, qual é, irmão? Essa casa já é minha. Oh!